Ah, beleza. Você nem tirar o capacete, você não tirar o capacete, você só bota a mão no capacete, vira de costas pra mim e abre as pernas. Ah, tá. Minhas coisas, saí agora da TV. Pode te tirar, tá cheio de fantasia aí. Eu sou o samurai. Ah, porra! Sou eu. Tô saindo agora de lá. Tá bom? De boa. Tem que ver se a gente fechar. Eu aqui tipo que reconhece, pô. Nada, tá tranquilo. Samurai, é, ó, agora eu capacete. Eu tô... Até gravo minhas coisas agora com a câmera. Faço o vídeo. Valeu, obrigado, boa noite. Nossa, galerinha de volta no canal! Samurai na Twitch!